Fala, rapaziada do canal, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo beleza, graças a Deus. Nesse exato momento são meio dia e meio. Hoje a pescaria vai ser só à tarde, só meio período. Mas é isso aí, vamos lá. Pôr o caiaque na água, bater umas iscas ali e ver o que que dá. Acompanha nós aí. Nossa, que é isso? Galera, saiu essa aqui no spinnerbait. Vou fazer a soltura dela aqui. Aí a primeira do dia aí, ó. Pescadinha à tarde, depois do almoço. Isso aí, vamos continuar pescando.